Tudo bem? Nesse Dia das Mães e todos os Dias das Mães, as pessoas falam muito sobre esse elo mágico entre a mãe e filho, que se dá desde o momento em que o filho está na barriga. Para isso, tá querendo dizer que esse elo é biológico? Há controvérsias, meu amor, e é por isso que hoje eu vou dizer para você tomar tenência e aprender a ter empatia e o que você não deve dizer para uma mãe por adoção. Vem comigo. Seu filho é do coração? É meu filho. Mas é do coração, né? É meu filho, e sim, mora no meu coração, porque, né, eu amo, então. Mas é de criação? Ah, sim, eu também crio, porque é meu filho. Menina, você não tem vontade de ter o seu? Mas esse é meu, não é de outra pessoa, é meu. Eu crio, eu educo, eu alimento, eu levo no cinema, eu levo na escola, é meu. Ai, a gravidez foi tão mágica pra mim, você não sente falta? A adoção foi tão mágica pra mim. Você não sentiu falta? Foi um processo, sabe, tão desejado, tão importante, tão pensado, tão calculado. Uma criança foi realmente desejada quando você toma a atitude de ir até a vara de família da sua cidade, levar os documentos, passar por entrevista, ser avaliado para ver se você vai ser um bom pai, uma boa mãe. Você passou por isso? Na sua gravidez? Deveria, hein? Você não conseguiu engravidar? Por quê? Não tem nem noção de fazer uma pergunta dessas sem saber se a pessoa tem algum problema e não pode engravidar ou simplesmente não quis engravidar porque é um direito, né, da mulher, não querer engravidar. E pode ser um assunto doloroso, pode ser um assunto tabu, você deveria ter um pouco mais de noção, né, querida? Você não conseguiu se colocar no lugar do outro e imaginar que esse assunto pode ser um pouco complicado e que também eu não sou obrigada? Por quê? Mas vem cá, e a mãe verdadeira dele? Eu sou a mãe verdadeira dela. Eu. Não sou uma mãe falsa. Não sou nenhuma pessoa falsa. Por que que você não escolheu uma criança mais parecida com você? E por que que você não gerou uma parecida com você? Porque a sua criança é a cara do pai e o seu marido, você vai me desculpar, mas ele é muito feio. Por que que você não fez uma parecida com você? Ai, por que que você não pegou um bebê? Porque eu não estou afim de passar as noites acordadas com o bebê chorando, ter que trocar a fralda suja. Eu quero interagir com meu filho, eu quero já pegar a fase gostosa. Dá licença, a vida de quem? O filho de quem? Quem que vai ter que passar as noites em claro? Eu, né? Não você. Então eu acho que a escolha é minha e você não tem nada a ver com isso. Não é, meu amor? Você não tem medo dele ter algum problema genético? Tenho. Claro que tenho. Tenho medo dele ter algum problema genético. Você não tem medo do seu ter um problema genético? Ou você fez um estudo genético, um mapa genético seu e do seu marido antes de engravidar? Porque isso é uma coisa importante, né? Você tem que fazer todo o estudo genético antes. Porque se ele tiver um problema genético, você vai fazer como? Eu acho perigoso esse negócio, assim, de engravidar sem fazer um estudo genético bem detalhado e profundo. Inclusive de toda a família. Do pai e da mãe. Importante. Você não sente falta de ter acompanhado os primeiros anos de vida dele? Ah, menina, eu acho complicado realmente, porque, né, você não sente falta de ter acompanhado os primeiros anos de vida do seu marido, da sua esposa, porque vocês não viveram a vida toda juntos, assim. Vocês
vocês viveram a vida de vocês separados e um dia vocês se conheceram, já eram adultos. Você não sabe o que ele passou na infância inteira ou o que ela passou na infância inteira. Como é que você consegue amar uma pessoa assim? Ai, amiga, eu não sei se eu conseguiria amar o filho de outra mulher. Ai, eu também não sei como é que você consegue amar o seu marido, porque, né, ele é filho de outra mulher. Eu acho muito estranho isso. Eu também não ia conseguir amar o filho de outra mulher, por isso que eu não tenho marido. Não. Pera. Um feliz Dia das Mães pra você, que tá na fila de adoção, que tá grávida, que já tem o seu filho, que tá no processo de aproximação. Gente, são tantas formas de exercer a maternidade. Por que que a gente tem que se prender a apenas uma? Por que que o sangue, o biológico, é tão importante? Sendo que seu filho pode ser trocado na maternidade, você não saber, só descobrir quando ele tiver 30 anos. Isso vai anular toda a relação que vocês construíram? Isso vai fazer o amor desaparecer? Não vai. Não vai, porque o amor é uma construção. E uma vez construído de maneira sólida, ele não desaparece, ele é pra sempre. O amor real, o amor verdadeiro. Então, meu amor, pense sobre isso, pesquise sobre as coisas antes de sair falando bobagem e perguntando bobagem para as mães por adoção, porque ela é mãe igualzinha a qualquer outra mãe. Mãe é mãe, filho é filho, uma vez que o filho é filho e a mãe é mãe, não tem quem mude isso, é para sempre. Um beijo, compartilha esse vídeo, deixa o joinha se você gostou, comenta aqui embaixo que outras frases absurdas mães por adoção escutam e vamos bolar umas respostas maneiras. Um beijo, até sexta que vem!